Os fenícios, um povo que habitava na região do atual Líbano, floresceram entre os anos de 1500 a.C. e 300 a.C. Eles não formavam um estado unificado e era formado por cidades-estados independentes, como Tiro, Sidom e Biblos. Os fenícios eram notáveis marinheiros e comerciantes, estabelecendo colônias por todo o Mediterrâneo, incluindo a cidade de Cartago, na África do Norte. A economia fenícia era dominada pelo comércio marítimo. Eles eram excelentes marinheiros e comerciantes, negociando produtos como madeira de cedro, vidros, tecidos tingidos e metais. A religião fenícia era politeísta, com deidades como Baal e Astarote. Eles eram conhecidos por seus rituais religiosos, incluindo sacrifícios e oferendas. Os fenícios contribuíram significativamente para a escrita, desenvolvendo um dos primeiros alfabetos que influenciou muitos sistemas de escrita subsequentes. O alfabeto fonético foi uma das maiores contribuições dos fenícios. Eles simplificaram a escrita e teve um impacto profundo nos sistemas de escritas, incluindo o grego e o latim. Esse foi um pequeno resumo sobre os fenícios. Se você gostou do vídeo, deixe aqui o seu like, claro, comente e se inscreva no canal.